Meus parabéns, você ganhou um troféu. Utilize a derrapagem através do botão correspondente, enquanto realiza uma curva para fazê-la rapidamente. Para abrir essa porta, chegue em primeiro nas quatro corridas dessa área. Meus parabéns, você ganhou um troféu.
Para acionar o turbo na derrapagem, espere a fumaça do escapamento ficar preta e aperte o botão de derrapagem. Se você esperar demais, o escapamento fará um barulho e não poderá utilizar o turbo. Meus parabéns, você ganhou o troféu. Para fazer uma curva fechada ou virar o veículo para uma direção rapidamente, segure o botão de freio para derrapar enquanto faz a curva. Thank you.
Babu, cansado de ver lesma fracote correr tão lento. Babu quer ação, quer fazer barulho grande e provar que Papu é o melhor piloto. Papu muito rápido, deixa você atrás. Obrigado, Rufel!
agradecer. Não dói. Papu não é o mesmo. Papu precisa de mais arroz e mais feijão. Você ser rápido mesmo, Nanico. Toma a chave pra ajudar. Oxide, muito trabalhão pra você. Ele não ser tão grande, mas muito rabugento.